hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This is nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Boa tarde, Cabo Frio. Boa tarde, São Pedro da Aldeia. Boa tarde, pessoal que assiste a gente pela internet. Boa tarde a toda a região dos Lagos. Olha, eu tenho muito que agradecer, hein? Tô gostando de ver, o pessoal tá bombando lá no Face. Um monte de gente adicionando a página do programa, a minha página. Tá bom demais, algo mais bom demais. Bom, hoje a gente vai mudar um pouquinho, sair um pouquinho da nossa região aqui, que a gente bota só Cabo Frio e São Pedro, né? Mas tem Cabo Frio também. E a gente vai mostrar uma coisa tão bacana que aconteceu, gente, lá no Teatro Municipal de Araruama. Uma escola de dança da Bruna Marinho, que é de Iguaba, fez uma apresentação lá com uma molecada bonita, muito bonita. E eu já vou começar o programa mostrando isso pra vocês. E quem tá me dando uma força lá como repórter, e ó, e gostei de ver, hein? Quero você comigo. Agora é com você, Thales Augusta. Mostra aí pra galera o que, que aconteceu nesse final de semana aí em Araruama. Olá, boa tarde. Hoje estamos aqui com a CIA, o grupo da Bruna Marinho. Com todos, hoje teve uma apresentação hoje aqui no Teatro Municipal de Araruama. Gostaria de dar uma boa tarde para a Norma. A gente vai chamar aqui, vai apresentar primeiro para vocês cada um do grupo. Vamos começar aqui com ela. Seu nome? Rita. Gabriel. Daiane. Camille. Beatriz. Paula. Bruna. Camila. Matheus. Yasmin. Rafaela. Larissa. Priscila. Então a gente vai falar aqui com as alunas do grupo, vamos começar com a Paula. Você pode nos contar quais são as modalidades que tem no grupo? Balé, jazz, dança do ventre, zouk, street dance. Tem, agora vai ter tango com uma professora argentina, dança gospel também. Acho que são só essas, não são? Isso, zouk. Então tá, a gente gostaria de saber também como você entrou no grupo e como que é hoje estar no grupo presente. E sabemos também que ela é uma das coreógrafas do grupo. E eu gostaria que você dissesse mais assim, o que, que você gosta de dançar, qual é o prazer de estar no palco. Bom, não sei, assim, parece que o palco é nosso. É uma coisa assim, a música, você sente a música, é uma coisa assim muito boa, uma inspiração assim muito boa. Ainda mais com esse grupo maravilhoso, estar presente com eles é maravilhoso. Há quanto tempo você está no grupo? Se eu não me engano, uns 2 anos e meio. 2 anos e meio? Então a gente vai falar aqui com outras pessoas do grupo, vamos ver, vamos falar com uma professora. Seu nome? Camille, prazer. Nós estamos com a Camille. A Camille dá aula de quê, Camille? Eu dou aula de dança de rua e sapateado. Há quanto tempo você está no grupo? Um ano. Um ano. Camille, diz pra gente como que é organizar esse galerão, né, que a gente sabe que é um grupo muito grande. Você pode dizer antes de como que é organizar, quantas pessoas suporta o grupo, quantas pessoas ele tem hoje em dia? Tem hoje em dia, acho que em torno de 50, 60 alunos. Mas é igual coração de mãe, assim, sempre cabe mais um, gente pode vir sem problema. É uma correria, assim, é muito cansativo, mas é muito gostoso. Quando acaba, a gente tem a sensação de, nossa, olha que lindo, olha o que, que a gente trouxe para a cidade. Então, não tem preço. Você pode dizer como que é, assim, como que é o processo para criar a apresentação de final de ano, de qualquer período, como que é, como vocês selecionam as músicas, como vocês acrescentam o figurino, tudo isso? Então, isso vai de acordo com o tema, né? A gente primeiro decide o tema, depois decide a música, decide qual o tempo que a gente tem para trabalhar. Começa sendo, assim, tendo aula e depois a gente começa o ritmo de ensaio mais perto do espetáculo. E aí vai ter inspiração, né? De cada um. Obrigado, Camille. Então a gente vai continuar aqui, vamos falar com um dos garotos. Seu nome? Matheus. Matheus, você está quanto tempo no grupo da Bruna? Bom, eu sou só como um convidado, né? Que a Bruna me chamou para poder participar, para ajudar ela no espetáculo. E, pô, me maior prazer dançar pra ela aí. Você não tem interesse de entrar no grupo da Bruna? Poxa, tem sim, tem. É um grupo aí bacana, o trabalho dela é ótimo. Gostei muito do trabalho dela. Obrigado. Então a gente vai falar aqui com uma das produtoras também aqui que a gente ficou sabendo. Seu nome?
Rita. Então, Rita, como que foi produzir esse galerão que a gente sabe que na apresentação teve em torno de 100 pessoas? Gente, é tenso. Mas é muito bom a gente poder estar desde o início, trabalhando junto. E eu que já dancei pra elas, tá sendo muito bom estar aqui com elas. Legal. Explique pra gente por que você parou de dançar. Porque eu tô em ano vestibular, e ano de vestibular é tenso. Vida de estudante, gente, é sempre um problema muito sério. Vamos falar aqui com uma pequenininha, falar com essa menorzinha aqui, seu nome? Priscila. Priscila, quanto tempo você está no grupo? 3 anos. Quantos anos você tem? 10. Meu pai, tá desde os 7. É, como que é estar no palco pra você? Experiência muito boa. Então tá, obrigado. Vamos falar com outra pequenininha aqui. Essa, seu nome? Beatriz. Ah, Beatriz. Beatriz, então explica pra gente, já que ela não sabe explicar, como que é a sensação de estar no palco e depois que apresentar tudo e sentir a plateia nos aplaudir, de sensação de dever cumprido. É uma sensação assim que a gente entra, dança, mostra o que a gente tem de melhor e a gente se sente muito bem sendo aplaudido, a gente gosta muito e é uma experiência muito boa. Obrigado, Bia. Hoje nós tivemos uma apresentação de balé com a dança do Aladdin. Vamos falar com ela. Seu nome? Yasmin. Yasmin, conta pra gente como que é a experiência no balé. É maravilhosa. Eu amo balé, como foi a minha vida. E ter o solo do Aladdin agora foi uma experiência inesquecível. Espero ter agradado a todos e pra mim foi maravilhoso. Obrigado. E agora, as 6 alegres assassinas do presídio de Kulk, para sua redenção, fazem o tango da Lamúria. Quais os hábitos que as pessoas têm que te enervam? Por exemplo, Barney. Barney gosta de mascar chiclete. Não, mascar não. Estourar. Um dia eu fui pra casa, estava muito irritada, a fim de um pouco de carinho. E Barney lá, no sofá, bebendo cerveja e mascando. Mascando não. Estourando. Então eu disse a ele, se estourar esse chiclete mais uma vez... E ele estourou. Peguei arma, dei 2 tiros de aviso na cabeça dele. Ezequiel Young em Salt Lake City há 2 anos. Ele me disse que era solteiro. Nosso relacionamento começou de cara. Fomos morar juntos. Ele ia trabalhar, voltava para casa. Eu preparava a bebida dele, o jantar. Então eu descobri. Solteiro, ele disse. Solteiro, uma ova. Ele era casado. Ah, não. E tinha 6 esposas. Um desses mormons, sabe? Naquela noite, quando ele chegou do serviço,
Preparei a bebida dele, como de costume. Mas alguns homens não se dão bem com arsênico. Eu estava na cozinha, fazendo frango para jantar, cuidando dos meus afazeres, quando meu marido entra gritando cheio de ciúmes. Está me traindo com o leiteiro. Ele estava maluco, não parava de gritar. Está me traindo com o leiteiro. Aí veio em direção à minha faca. Ele correu para minha faca 10 vezes. Mas você fez? Não sou culpada. Minha irmã Verônica e eu fazíamos um ato duplo. E meu marido Charlie viajava com a gente. No último ato de nosso número, fazíamos acrobacias seguidas. 1, 2, 3, 4, 5 saltos, viradas, voos mortais, black flips, flip flops. Na noite anterior ao show, estávamos no Hotel Cícero, nos divertindo, rindo e bebendo. Ficamos sem gelo e então fui buscar. Quando voltei e abri a porta, vi Charlie fazendo uma acrobacia com Verônica. A de número 17. Águia de asas abertas. Nossa, eu fiquei em choque. Dei um branco total, total mesmo, não me lembro de nada. Não lembrava de nada. Até mais tarde, ao lavar o sangue das mãos, aí eu percebi que estavam mortos. Gente, mais do que eu posso falar. Ele era um artista, sensível, um pintor. Estava sempre tentando achar a si mesmo. Saía toda noite atrás de si mesmo e no caminho ele achava Ruth, Gladys, Rosemary e Irving. Digamos que terminamos por diferenças artísticas. Ele se via vivo e eu o via morto. Yeah.
Hoje aqui no Teatro Municipal de Araruama tivemos a apresentação A Magia do Cinema, da turma da Bruna Marinho. Nós gostaríamos de saber, Bruna, quando que vai ser o próximo espetáculo? O próximo espetáculo da Escola de Dança é em dezembro, 18 e 19 de dezembro, às 20 horas, no Teatro Municipal de Araruama. Obrigado, e a gente hoje fica aqui, e boa tarde pra você, Norma. Legal, né? Magia do cinema. E foi mágico mesmo, né? Muito bacana. Obrigada, hein, Thales? Um beijão pra você. Obrigada aí pela força com o pessoal em Araruama. Bom, olha, eu quero também mandar aqui já um agradecimento. Eu mandei esse beijo pro Thales. Lembrei do Dr. Rui Pinheiro, uma pessoa muito bacana,
que ele na semana passada fez um, bateu um papo com a gente sobre o assédio infantil. Olha, foi muito elogiado, viu, doutor Rui? O pessoal curtiu muito lá na página do Facebook e foi esclarecedor, ajudou realmente, né? Então tem muita mãe aí que ficou ligada no assunto, o pessoal da família. É bom ter essas coisas assim, porque a gente às vezes não sabe o que fazer, né, com a nossa criançada. Então tem que ficar de olho mesmo. Aproveitando esse embalo também, Letícia Rebelo, querida amiga veterinária. Ela tá lá com a Thelma e Luiz, doida pra que alguém adote, né, os dois gatinhos pretos, que tem um preconceito danado, gente. A gente pensa que racismo é só no ser humano, não. Em relação ao animal também, o gato é preto, a pessoa acha que é um símbolo de má sorte, nada a ver. Então faça o contrário, bote um símbolo de boa sorte com Thelma e Luiz. Agora, sexta-feira 13, né? Pô, é um presente, é um talismã, já que acredita no lado ruim, tem que acreditar no bom também. Um beijão, tá, Letícia? Espero que essa criançada aí arrume uma famíliazinha e que tenha muito carinho, né? Bom, agora eu vou pro intervalinho, tá? Não saia daí, que eu tô aqui te esperando. Até já. Bom, galera, eu sou o Leone e tô ligado junto com vocês no programa Algo Mais. Beijo, Norma. Tchau. But you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I don't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Meu nome é Sofia Laura. E eu também estou ligada no programa Algo Mais. Beijo, Norminha! Bom, estamos de volta. Vou passar, não vou nem fazer uma matéria sobre um assunto que é tão sério, tão grave, tão pesado que a gente não merece ver isso. A gente deixa isso para os outros programas sensacionalistas ou programas policiais de investigação, que não é o nosso caso. Mas eu recebi um apelo no Facebook, que é um assunto que foi muito comentado, inclusive está acontecendo a chamada na InterTV, de uma figura, de um assassino bárbaro chamado Jairo Catarino, que eu vou botar aí a foto para vocês. Essa pessoa está sendo procurada na região dos Lagos inteira, porque há duas semanas atrás ele assassinou a sua ex-companheira a facadas, quer dizer, um crime bárbaro, absurdo, ridículo, que não tem nem palavras para dizer. Então essa pessoa está sumida. Ele foi visto em Campos uma vez aí, parece na casa de um filho, alguma coisa assim. Então quero pedir que vocês ajudem. O nome da figura é Jairo Catarino. Esse assassinato aconteceu em Arraial do Cabo. Eu só estou passando isso para vocês, primeiro que eu torço que a justiça seja feita. Quero aproveitar e agradecer a doutora Cláudia Faisal, que é a delegada agora de Arraial do Cabo, já foi de São Pedro da Aldeia, pelo trabalho dela, que é sempre intenso, é sempre sério, e a gente podendo ajudar, né? Não tem como a polícia vasculhar a região dos Lagos inteira para achar essa pessoa. Então esse crime aconteceu em Arraial, e a família, as filhas, que eu nem vou dizer o nome para não ter muita exposição, mas queridas, tem um rapaz também, um beijo, espero que Deus abençoe vocês, que permita que a justiça dos homens seja feita e que vocês tenham muita força para superar isso, que não é mole. Perder mãe não é mole, ainda mais uma mãe cheia de saúde, guerreira, super trabalhadora, perder dessa forma, num crime covarde desse. Quer dizer, ela se separou do companheiro porque ela não aguentava mais. Aí ele espera 9 dias depois, chega na casa dela e dá facadas e acabou a história de amor, né? Pra ele, que amor é esse, né? Então realmente não dá. Bom,
Ai, chega estressa, né? Eu falo, vou ficando com uma raiva. Eu vejo aquela foto, vai dando uma coisa, meu Deus do céu. Mas aí vamos ver se a gente consegue ajudar mostrando a cara dessa pessoa aí. Se a gente acha rápido. E a pista é Campos, tá? Pessoal de Campos, fiquem ligados nessa pessoa, que a família dele, filho, é de lá, deve estar por lá escondido em algum lugar. Bom, agora novidade em Cabo Frio. A gente teve na inauguração da Fly Sports, ali na Nilo Peçanha, na Praia do Esporte. Foi show de bola. Teve vários DJs, mas um especial. Eu quero mandar um beijão, que é pro Carlos Magno. Aproveita o embalo para mandar um beijão para Hillary Kovac. Então, Carlos Magno e Hillary, beijão para vocês. Sucesso aí. Dois DJs maravilhosos. E lá foi o Wagner Lucas que recebeu a gente na Fly Sport. Teve uma festa, gente, uma festa na rua, com um monte de coisa gostosa sendo servida. A loja está linda, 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 loja de esporte. Vale a pena dar uma visitada. Passa aí a imagem da Fly Sport para a galera ver como tá bonito o negócio. Algo mais aqui em Cabo Frio, sempre com novidade, né? Agora uma novidade bacana, gente. Quem vai falar pra gente é o Wagner Lucas. Fala aí sobre essa novidade, tá tendo uma festa pra trazer isso aqui ao público. O que que é? Conta pra galera. Então, lançamento de mais uma loja da Fly, só que dessa vez no segmento de esportes. Um segmento bem diferenciado dos outros que a gente já tem, que é a loja de moda, né? E a gente fez uma festa para poder, um coquetel de lançamento da loja, para poder estar divulgando para os nossos clientes, amigos e parceiros da loja também. É um prazer ter o pessoal da Jovem TV, o grupo de vocês e o Algo Mais aqui com a gente também. Prazer enorme. Muito obrigada. Dá aqui o endereço para a galera. Então, aqui fica na rua Nilo Peçanha, né? Bem em frente ao Imperador, em frente à nossa, a outra loja também, a Fly Fashion, ao lado do Comilão. Próximo Americanas, bem simples de chegar, próximo da Praia do Forte. E vai ser um prazer receber todos vocês aqui com a gente, tá bom? Gente, é no meio do Buchicho, aqui onde todo mundo conhece essa rua, né? E tem que vir ver cada coisa linda, os preços são super, super legais. E ó, tá tendo uma recepção aqui muito legal com o DJ Carlos Magno, não é isso? Tá arrebentando. É, DJ Carlos Magno, DJ Márcio, DJ Mauro, vão ter uns três DJs aqui, amigos nossos. E o Carlos tá arrebentando aí, como ele faz em todos os nossos eventos aí, né? Então venham conhecer a Fly. Wagner, muito obrigada, viu, querido? Prazerzão. Prazer, tá? Prazerzão estar com vocês aí. Que Deus abençoe. Valeu, obrigado. Valeu. Legal a loja, né? Então, pessoal aí que tá... Não é só esporte, não. Tem a moda também. Tá bonita mesmo a loja. Parabéns, viu, Wagner? Gostei de ver. Agora a gente vai para um novo intervalinho. Não saia, que eu tô aqui te esperando.
Aqui a galera do grupo 22 Minutos. Nós queremos deixar um beijão pra você. Valeu! Valeu. Estamos de volta agora. Quero agradecer aqui um lugar que eu tô, que vocês já conhecem, acho que já perceberam onde eu tô, que é na Clube Fashion, aqui no centro de São Pedro, na Praça do Canhão. E tô vestindo aqui uma blusinha linda da Disney, a loja também aqui é linda, gente. Pessoal de São Pedro da Aldeia, ó, vale a pena fazer uma visitinha aqui. Jonathan, um beijo, meu querido. Está sempre de portas abertas pra gente. A gente faz dessa casa aqui o que quer. E a gente está esperando a visita aí da galera para conhecer a Clube Fashion, quem ainda não conhece. Bom, agora a gente vai para Cabo Frio de volta, também na Nilo Peçanha, no Imperador. Um beijo, Monique. Muito obrigada aí por nos receber. E a gente vai mostrar um pouquinho do som do maravilhoso, que eu sou fã, Paulinho Pérez e o Léo Sunê. Que delícia. Beijão pra vocês dois e olha só que coisa gostosa. Curte aí um pouquinho de Imperador.
Vocês viram o som, curtiram a doidada aqui no Imperador, na Praia do Forte, que já tá virando mania da casa, né? Mania da Jovem TV, mania do programa Algo Mais. E quem vocês viram aqui, que vocês curtiram muito, ainda vão curtir mais um pouquinho, foi o Léo Suner, que é o vocalista, com o amigo querido Paulinho Pérez, que é o guitarrista que vocês já conhecem de outros tempos. E eles vão contar pra gente como que eles se uniram, que fizeram uma dupla maravilhosa e aonde que eles vão estar tocando, tá? Porque vale a pena seguir esses meninos. Olá, meninos, boa noite. Boa noite, boa noite. Olha, adorei o repertório, viu, Paulinho? Muito bom te ver de novo. Valeu, valeu. Tamo aqui. Sábado, dois sábados sim, dois sábados não, não é isso? Ah, é revezado. Isso. Então é de dois em dois. Dois seguidos, não é alternado. Dois seguidos, aí dá uma pausa de dois sábados, aí a gente volta a tocar dois sábados. Então agora, depois de amanhã, vocês vão estar aqui de novo, nesse sábado. Vamos estar. Como é que vocês se acharam aí, menino? Então, é história de família. É história de família, o Paulinho é meu primo. Comecei a tocar porque via ele tocando na noite, gostava. Então comecei a tocar, fui atrás, acabei gostando de cantar também. E acabou desencadeou isso. A gente toca junto já faz um tempinho, já uns dois anos. E tudo em família, tudo diversão. E deu super certo, viu? Parabéns. Você manda muito bem na voz. Ele, já sou fã há muito tempo. Esse cara arrasa na guitarra, já tocou com todo mundo que é bom, que os bons se juntam. Que foi o caso agora de vocês, tá de parabéns. Adorei o repertório. A gente sempre aqui fica conversando sobre qualidade de música, sabe? E eu cobro muito isso do músico. Porque a gente, às vezes, quer sair na noite e não tem, né? E vocês têm isso. Fala um pouquinho do teu repertório. E tem alguma programação além do Imperador? Então, sobre o repertório, a gente toca de tudo, do internacional ao nacional, tenta pegar tudo que é atualidade, tenta pegar tudo que é aquilo que é clássico, que é da antiga, que o pessoal gosta realmente de escutar quando vai pra noite, quando vai pra um barzinho, então tem de tudo um pouquinho. A gente tenta agradar os gregos e os troianos. E sobre a nossa agenda, a gente vai estar amanhã, na sexta-feira, no Rio Bahia, fica ali na descida da ponte de Búzios, e no, né, no sábado, depois de amanhã, aqui mesmo no Imperador. Né, então todos convidados aí pra vir pra cá. Bacana, Rio, Bahia e Imperador. Paulinho, quero te dizer o seguinte, toda vez que eu te vejo, me remete a um passado muito bacana. E agora eu te olho e vou parar lá em Fortaleza. Até quero aproveitar aí, ó, mandar um beijão pra Paty Costa e André Luan, meus amores. O André Luan é meu ídolo. E eu conheci o Paulinho com ele. Aproveita e fala aí pra ele. Abraço, irmão. Porra, saudade de você. Tá fazendo falta aqui, hein? Então eu conheci o Paulinho aí com o André Luan. E ele sempre faz isso. Ele se junta aos bons porque o cara é fera. Então onde tem Paulinho, vai ter gente boa, como é o caso do Léo Suner. Então eu quero aí desejar a vocês sucesso. Contem com a gente. Toda vez que mudar a agenda ou que mudar qualquer coisa, avisa que a gente avisa aqui pra galera, porque tá um show. Sucesso. E tem algum recado aí? Não, só queria agradecer então ao Léo, o pessoal da Jovem TV, e agradecer a todos vocês. Espero que vocês venham aí no Rio Bahia e aqui no Imperador pra prestigiar a gente. Nós que estamos prestigiando vocês quando vocês vêm. Obrigada. Passa o contato, Paulinho. Vou passar, mas antes vou te agradecer, Norma. Você com todo o seu astral, seu clima bacana, sua energia boa. Sempre que eu tô tocando e você aparece, a coisa flui e fica mais bacana ainda. Muito obrigado para você, a Jovem TV, né? E, pô, brigadão aí, tamo junto. Quando quiser aparecer, a gente vai fazer aquele som para você, Norma. Para você, Norminha. Eu vou aparecer, uma ameaça, eu apareço. Aqui, telefone de contato, eu vou dar o meu. 22 Vivo 98 734223, o claro, 22 92043545. O seu? O meu é 88126048, mas fica à vontade para ligar para qualquer um dos telefones aí e a gente entra em contato. Aí tem outra coisa que eu sempre deduro, pode adicionar no Face, tá? Perturba lá, pergunta onde que eles estão e tal. Léo Suner e Paulinho Pérez, pode adicionar. Aproveita e adiciona Norma Alma que eu faço a fofoca pra vocês e a gente combina tudo. Obrigadão, meninos. Sucesso. Obrigado.
Vamos curtir mais um pouquinho desses dois aí, tá? Até já. Agora de volta e já terminando o programa, gente, eu fico tão triste. Por mim, eu ficava com vocês aqui 2, 3 horas, ficava batendo papo, tanta coisa para falar, mas não dá tempo, né? Bom, eu quero dizer para vocês que ontem, dia 4 de julho, a minha filhota amada completou 23 aninhos, a Nuna Almo. Filha, um beijo, te amo muito. E de novo, né, quero desejar mais felicidade a você sempre e para sempre. Nuna, um beijo, filhota. Bom, quero também falar com vocês que agora, no dia 7, depois da manhã, no sábado, né, dia 7 de julho, a partir das 22 horas, vai acontecer a inauguração do Piratas
pub. Tem o quiosque Piratas e o pub é em frente, na Praia do Sudoeste, lá no finalzinho da Estrada do Boqueirão, já na praia, número 3937. E vai estar lá blues, rock anos 60, 70, 80, com a banda Rock'n'Roll Bands, também com um DJ show de bola, o DJ Lâmpada Alvarenga, querido amigo, vai estar animando a noite nos intervalos da banda, antes da banda, acabando a banda, é festa para a noite toda, tá? Lá na Praia do Sudoeste, São Pedro da Aldeia, Piratas Pub. Quero mandar um beijão pro Lebre, que aniversariou essa semana aí. Parabéns, Lebre. Felicidade. Continue com a gente. Aumenta um pouquinho nosso programa pra gente brincar mais aqui. Um beijão pro Luíde do Vale, que tá ajudando a gente aí enquanto o Helt está ausente. Essa época o pessoal fica ligado à política, fica todo mundo atrapalhado, com muito serviço, graças a Deus. Um beijão pro meu querido Ney Castelli. E André Luan, gente. André Luan, toda vez que eu vejo o Paulinho Pérez, que é essa delícia aí, que arrasa na guitarra, eu me remeto ao passado, quando ele tocava junto com André Luan, que hoje tá fazendo muito sucesso em Fortaleza. E eu também sou fã, é meu ídolo sim, sou tiete declarada. E ele tá fazendo sucesso lá, mas o pessoal daqui sente falta, né? Quem sabe um dia ele volta aqui fazer um mega show pra gente. Então, um beijão, André Luan. Um beijão, Paty Costa, a sua esposa linda. E o gordinho, o pequenininho, José Francisco, que é uma coisa linda. Tudo de bom pra vocês, família linda. E termino assim o programa, gente. Infelizmente, desejando tudo de bom pra vocês. Eu fico aqui. Vocês têm um final de semana maravilhoso. Espero ver vocês no sábado. E até semana que vem. Não me deixem. Semana que vem, assistam. Toda quinta-feira, às 2h30. Um beijão.